Se você está assistindo esse vídeo pela primeira vez, clica aqui, ó, inscreva-se e depois vocês clicam nesse sininho aqui para receber todas as notificações dos vídeos novos que eu postar no canal. E aí, galera, Tubarão na área, o canal Pica das Galáxias. Galera, trago pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Clash Royale. O vídeo de hoje tá monstro, galera, porque tá monstro. No próximo dia 29 de outubro, que vai cair no sábado, nós vamos ter um mega torneio de clãs. Isso mesmo, eu falei mega torneio de clãs, valendo 14 mil gemas por clã vencedor, galera. E como vai funcionar esse evento? Vai funcionar assim, galera. Nós criamos uma organização chamada Golden Cup, que tá partindo pro seu terceiro evento, entendeu? Os outros dois foram um sucesso e esse a tendência é ser mais sucesso ainda, galera. E eu peço que vocês divulguem esse vídeo pro amigo de vocês, pro clã de vocês, compartilha no Face, no Twitter, entendeu? Vamos fazer explodir, porque esse evento vai ser top demais. Nós somos os pioneiros em evento de torneio para clãs, ninguém tinha feito antes. Se alguém estiver fazendo é porque viu a nossa ideia, achou a nossa ideia top, muito massa, entendeu? Mas deixar bem claro que nós somos os pioneiros. E essa organização, ela é composta pelo Rei Momo, pelo Side, Edgar, Denner, o Ellison, Mr. M e o Vitor, entendeu? Eu vou estar deixando na descrição do vídeo o Facebook, né? A página do Facebook aí, para vocês pegarem todas as informações todinha que vocês puderem, né, para poder participar desse evento. E lembrando, galera, que é 14 mil gemas, mas é grátis. Você não precisa pagar nada, tá? Deixar bem claro, 14 mil gemas grátis, entendeu? Aí lá no Facebook, lá vocês vão ter o site lá para ser direcionado, para se informar com os organizadores, entendeu? Vou estar deixando também na descrição do vídeo o canal do Side, né? Que é o Troianos BR. E o canal do Mr. M, que todo mundo já conhece, entendeu? Dá uma passadinha no canal dos camaradas lá. Se inscreve, dá aquele apoio lá, comenta lá os vídeos dos camaradas lá, que os vídeos é top, entendeu? O Mr. M acredito que todo mundo já conhece, mas o Sádio tá começando agora e o conteúdo dele é top, entendeu, galera? Dá um pulinho lá. Era essa a informação que eu queria trazer pra vocês, entendeu? E como é que funciona pra ser o clã vencedor, entendeu? Não basta você ser o número 1, ser o campeão do torneio, não vai valer. O torneio, ele é formado por equipe, então vai ser a soma geral de troféus de todos os 5 participantes, porque cada clã vai poder levar 5 jogadores, entendeu? Assim que vai funcionar. Eu espero que vocês tenham entendido, galera. Se vocês tiverem dúvida, vocês brotam lá na página do Facebook lá, entendeu? Que a galera vai poder ajudar vocês lá de boa. E é isso daí. Vamos lá, galera. Até o dia 29. Divulga pra geral e eu espero que vocês tenham... Galera, o que eu tenho pra vocês hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, compartilha o vídeo com um amigo de vocês. Se não for inscrito do canal, se inscreva. Tamo junto, abração. Fui!